Olha, gente, a gente tava aqui, eu. Aqui. Nós estamos aqui, ó, aqui, ó. Tenta ver a Rayane ali, ó. Ah, certo. Olha, gente, a gente tava aqui, não tinha nada o que fazer, a gente ficou fazendo fogo pra tirar foto, pense. Então, olha, esse daqui vai ser, a gente vai te mostrar o que sobrou. Foi ideia do Juan, tá? Ele que é muito louco. Olha, queima foguinho, queima meu... Queima, queima, queima. Rayane, está apagando. Olha que... essa retardada. Olha, gente, agora a gente vai colocar mais sapé em cima, pegar mais fogo, pra gente continuar esse documentário. Ah, o verde não queima, né? Não. Ai, meu olho. Ai, meu olho. Ai, gente, alguém sabe onde tem mais sapé por aqui pra gente queimar? Eu sei. Lá embaixo da coisa da Luísa. Segura. Vai falando que eu vou lá pegar. Então, gente, a gente tá fazendo fogo pra tirar foto. Porque você não tem mais nada de útil pra fazer, né? O Juan, que é muito louco, foi pegar mais sapé. Cadê ele? Nossa, não dá nem pra chegar você, Juan. Foi pegar mais sapé pra fazer mais fogo. Nós somos dois desocupados, sinceramente. Na verdade, a gente tá procurando uma ocupação até alguém ligar. É, né? Pra mexer no MSN. Ai, que bonitinho. Pega foto. Nossa, muito escuro. Pega Bem mais. Ai, agora tá pegando, né? Olha eu aqui. Ai, queimou meu cabelo, ó. Justine na fogueira. Esse vai ser o novo filme, lançamento. Vai lá. O controle pegando fogo. Nossa, gente, escureceu bastante, olha. Ah, demais. Tá muito quente. Que pega, muchacha. Ai, gente. Tá quente, cara? Muito quente. Adoro. Olha, quando a pessoa não tem muita coisa que fazer, ela inventa. Projeto queimar nela. Dá pra gente aumentar a claridade aqui. Lá embaixo do coisa da luz tem mais. Ó, ele mais do que LOL já foi correndo. Ah, corre, tá acabando fogo. Eu vou procurar. Só não caia. Olha, tá faltando o Isaú aqui. Tá faltando o Faustino. Tá faltando meus amigos. Ah, faltando o Leandro, porque ele é super gente boa. Ah. Eu já falei que tá faltando Isaú, não Emanuel. Ai, meu olho. Tá, gente. Universidade pública. Queima! Vai! Aleluia! Opa, estamos aqui perto de uma... Chupa, bala. Gente, não era pra ter feito um fogo assim. Vou passar mais chinelo, gente. A louca, né? Quer mais chinelo? Ah, não tô afim. Tá, vai lá. Gente, vamos por uma telha ali, só pra ficar mais Não, emocionante. vai chorar, menininho. Justine. O quê? Ah, vai tentar aquilo ali, eu quero mesmo. Eu também não. Eu vou pegar mais. Gente, a Justine é muito longa. Assista o filme dela todo sábado, às 2h30 até às 4h30, tá? Justine, no Cine Privé na Band. Você já falou que a gente tirou foto? Já falei que a gente tirou muitas fotos nesse fogo. Ó, a Justine adora o fogo. Essa é uma mulher que tem muito fogo. Adoro, gatinha. Ai, Juan, não acredito! Gordo! Juan, a gente virou o celular. Ah, não acredito! Acabei de desvirar. Está chovendo. Ó, sinalizador quando estiverem perdidos. Ah, eu não quero... Especialmente da Justine, tá, gente? Gente, você quer... Ah, você quer fazer lá? Quer fazer uma fogueira pra você? Ah, Corre! não dá, mas não tem mais, Rafael. Vamos procurar... Tem um pequenininho aqui, ó. Ah, pequenininho. Ó.
Não pira, né, Rayane? É meio possível. Sem falar isso pra mim, pô. Tá. Gente, a gente vai fazer um finalizador pra Rayane. Controle! Ai, controle, Rayane, é quase tudo a mesma merda. Ela é bem louquinha das ideias, né? Ah, apagou meu buguinho. Ai, depilação, toma. Ai! Ai, gente, eu acho que eu fiz uma depilação agora. E não foi legal. Foi sim. Não, porque meu pelo, todo meu pelo queimou Ah, eu do meu braço. adoro queimadinho. Ai, credo. Olha, gente, aqui. Peraí, deixa eu ir perto do fogo, que daí pode aparecer mais. Fuego. Olha, eu aqui e a Rá. Eu. Sim. Tá, não dá pra ver direito, mas é ela. Ah, Olha. eles vão ficar com cheiro de queimado. Nós estamos finalizando o vídeo agora, porque Gente, né? Ai, porque esse cheiro de fumaça é insuportável. tá acabando com a nossa pele. Nossa, que gay. Mas... tá, Ah, é mas enfim, Justine, gente, mas Justine. enfim, o controle tá queimando. Tá. E a Justine queimou seus cabelos Tá, loiros. e outra coisa. É loiro pra você, tá, querida? Tá bom. É, olha. Hum. A Rayane queimou todo o pelo do meu braço, então eu vou lá ver como que ficou. Vou lá pra dentro de casa, tá, Depilação, gente? gente. Eu vou lá, tá? Então vamos ficar por aqui. Tchau, Até a próxima. até outra hora.